Meu Deus do céu, quem é que vem ali? E aí, meu amigo, vem dar dor, vamos desafiar? Ô, compadre, tô aqui pra apresentar uns produtos que a gente tá vendendo. Pois não, traga pra cá pra nós espiar. Vamos encostar, desafiar pra cá, vou desatar aqui essa rede do meio. Desafia aí, meu amigo, vamos se assentar. Eu vim aqui pro modo de apresentar uns produtos. Eu e a mulher estamos vendendo. Ela tá esperando menino. E esses produtos é ela mesmo que faz. Que é pro modo da gente ganhar um dinheirinho. Que é pra comprar os coelhos do menino que ela tá esperando. Ô, compadre, e o senhor vende o quê, por acaso? É uns produtos que ela aprendeu com a finada avó dela. Panela. Então, traga pra cá, vamos encostar pra cá pra me espiar. Espia aqui, compadre, que coisa bonita. Senta aí, meu. Traga pra cá pra nós espiar, compadre. O que é que tu vende mesmo, compadre? Aqui, rapaz, é umas louças que essa mulher aprendeu com a finada vó dela. Aqui a gente tem panela de barro. Ó, panela zona boa. E essa panela... Bem feita, viu? E essa panela, compadre, ela já vem com a tampa dela. Com a tampa. Melhor ainda, viu? Olha como é bem feito. É bem feito ou não é o produto da mulher? É bem feita, viu? Mas é bem feito o quê, seu Juarez? A tampa da panela é bem feita. Ah, tá certo. Eu tenho mais coisa aqui, seu Juarez. Mostra aí. Olha a panela aqui no chão. Olha essa travessa aqui, boa. Pra botar mucunzá, bubacão. É boa, viu? Um peixinho frito. É bom demais. E eu tenho mais coisa aqui, ó. Tem mais coisa aqui, tem essa pãozeira, ó. Ah, rapaz, você agora fez eu me lembrar da minha avó. Minha avó tinha uma pãozeira dessa. E eu vou comprar uma, que eu tenho muito milho aqui, que eu quero fazer pão de milho. Rapaz, tem mais coisa dentro aqui não? Gostei demais dessa pãozeira. Tá aqui, e ó. O inverno tá bom aqui, eu tenho muito milho, que é pra me fazer pão, ó. Mas, rapaz, dá... A primeira aqui dela. Pra mim, viu? Gente, que eu tenho muito milho aqui, eu vou fazer muito pão de milho, viu? Olha, seu Juarez, tem essa moringazinha. Mas, rapaz... Ah, rapaz, essa moringazinha aqui eu vou querer também, porque dá certinho pra eu levar água pro cercado, viu, quando eu for trabalhar. Tá bom demais, mano. Leva água. É muito bem feita, não é não? Muito bem feita. A mulher que aprendeu a fazer com a finada avó dela. Foi ou não foi, mulher? Aprendi com minha avózinha. E foi, minha filha, pois sua avózinha trabalhava bem, viu? Pois é, seu Juarez. A avózinha dela trabalhava bem e ela aprendeu tudo com a avó. Olha esse bonito prato aqui. Que é um prato. Prato de barro. Meu rubacãozinho, meu mucunzazinho, uma farofazinha. Muito bom e muito bem feito também, viu? Isso é bom pro senhor fazer um escaldadozinho de leite com farinha. É, e fazer pirão de feijão. Oxe, pirãozinho de feijão, machucar o toicinho dentro. É, pirão de feijão. Se o senhor botar um ossinho dentro do feijão, tirar o tutano, mexer com feijão e farinha também. É, eu faço aqui direto aqui em casa, mas é só gostoso. Que eu não tenho um pratinho desse não. Vou querer esse aqui também. Vai querer esse aí também? E o preço tá bom, viu? E olha outro produto que a gente tem aqui também. É o aguidar. Olha o aguidar aqui, muito bem feito. Essa mulher capricha demais no que faz, viu, padre? É, padre, mas isso aqui eu não vou querer não, que é muito grande. É muito bonito, mas é muito grande. Aqui é só eu e a mulher, compadre. É muita coisa. E é? É, aquele ali dá certo, aquele pequeno. Dá certo? Eita, que até a jumenta se animou agora. Não se meta... Não se meta nos meus negócios não, fica quieto, viu, moringa? Já que o senhor não quer o aguidar, eu vou guardar ele aqui. E o senhor tá espiando pra onde, seu Juarez? E essas bolachas é pra vender? As bolachas? Essas bolachas é pro modo nós merendar, né, meu velho? É sim, minha véia. Mas dependendo das comprinhas do senhor, nós podemos dar um ou dois de agrado. E o senhor se agradou de que aí, seu Juarez? Rapaz, eu me agradei dessa moringa, da pãozeira e daquela travessinha ali, aí. E então, já que o senhor se agradou, essa pãozeira é 15 conto. A moringa é 15 conto e a travessa é 20 conto. Dá 50 conto tudo. Mas eu não tenho 50 conto, eu só tenho 10 conto. 10 conto, seu Juarez, não dá nem pra pagar o mico que essa jumenta comeu pra uma trazer nós até aqui, ó. Mas a sua mulher não tá prenha, eu tenho um negócio bom pra nós botar no meio do negócio, eu tenho um galo capão ali. Ô, rapaz, o galo capão disse a finada minha avó que quando as mulheres estavam prenhas, ganhavam menino.
comi o galo capão, o caldo, o pirão, né? Que é pra reforçar. É bom. E aí, mulher, dá certo? Meu, vai estar com você aí, viu? Então, assim, cadê esse galo? O galo tá aqui no chiqueiro. Eu vou buscar a moto sem espiar. Foi o vaco, pai. Tá aqui o galo capão. Eita, seu Juarez, e o bicho é pesado, viu? Ah, mas tava no chiqueiro. É? E esse que é o galo capão, meu velho? É, e é pesado, viu, mulher? E aqui capão, o galo arrancando o rabo? Oxe, e é mesmo, ele não tem rabo não, né? É porque é uma raça de galinha que a gente cria aqui. É galinha suru, é por isso que o galo não tem rabo. É a raça deles mesmo, é galinha suru. Por isso que o galo não tem rabo. E o senhor tá querendo quanto nesse galo? Eu vou dar nas peças do senhor e volto nos 10 contos que eu tenho aqui. Ah, reparando bem, o senhor não volta 20 contos, não? É porque eu não tenho, só tenho esse galo e os 10 contos. Olha, mulher, pra gente não dar viagem perdida é melhor a gente fechar o negócio, né? Então o senhor vai ficar com a pãozeira, a moringa e a travessa, e né? E a travessa. Então está feito o negócio, viu? Pois tá bom. E as bolachas? E as bolachas? Vamos dar pelo menos um pacote a ele, né, mulher? Eu tiro um pacotinho pra ele aí. Vamos dar pelo menos um pacote a ele, viu? Muito obrigado, seu senhor. Valeu, patrão. Tá feito negócio. Muito obrigado. Senhor, agora só falta dar os 10 contos pra nós. Ah, é mesmo. Eu vou buscar lá dentro, compadre. Pois vai. Lá dentro. Tá aqui os 10 contos. Pode entregar aí a mulher. Tá aqui os 10. Que ela é quem faz tudo, disse, e o dinheiro é com ela, que é pro moço comprar um enxoval do menino. Ah. Nós já vai, viu, compadre? Obrigado aí. Bora esperar o almoço, homem. E aí, mulher? É melhor nós ir, deixa pro outro dia, já tá meio-dia. Então agradecido, viu, compadre Juarez? Obrigado. Até mais. Muito obrigado, seu Juarez. Foi muito bom negociar com o senhor. Quando vocês trouxerem mais novidade, passe por aqui pra nós dar uma espiadazinha, viu? Pode deixar com nós, compadre. Deus abençoe o senhor. Tá. Até mais. Eu tô com pressentimento ruim. Lá vem vós me sair esses pressentimentos ruins. A Riega vira essa boca pra lá, mulher. Vocês pensam que vão pra onde? Vão passando logo tudo que tem aí, ou os trigos vai comer de esmola. Ai, meu velho, ai. Minha calma, minha velha. Segura aqui. Calma, seu moço, que eu vou dar o que o senhor tá querendo. Mas olha o que é que você tá querendo, seu cabra. Ai, retiro. Ai, meu velho, que dessa vez eu tenho um medo grande. Hoje, pois, não tenha medo não, que eu não quero que nosso bichinho não nasça com problema não. Que esse menino vai nascer, se Deus quiser, e com a cara do pai, mulher. Ô, se é. Vamos embora depois de um susto desse.